Fala pessoal que curte o canal, beleza? Só mandando um videozinho bem tiro rápido aqui pra vocês que dá hashtag não comenta like, porque eu quero que vocês mandem perguntas. Podem mandar perguntas referente ao canal, pessoal, pra mim, pro Arthur principalmente. O Arthur tá louco pra responder umas perguntas, certo pessoal? Não deixe de se inscrever no canal e compartilhar. Tchau pra vocês.